E aí galera, começando mais um vídeo aqui no canal. E aí, como vocês estão? Todos bem? Espero que sim, com a gente tá tudo bem. Beleza? E olha aí, ó, começando esse vídeo aqui pra vocês, ó, que essa chuva aqui maravilhosa, né? Chuva de inverno. Começou, pessoal, a engrossar agora mesmo, ó. Como tá chovendo muito aí. Não é, pessoal? Hoje aí, ó, dia de São Pedro, né? Dia da fogueira de São Pedro, né? Daqui a pouquinho meu pai vai estar, né, fazendo ela aí. Vou estar mostrando tudo pra vocês, né, ó, nesse lugar aqui, né, onde foi a de São João. Vocês acompanharam lá o vídeo, né? Só que agora eu tô para chover, pessoal, ali encharcada com tudo agora, para poder estar fazendo a fogueira, né? Mas daqui a pouco o pai vai tá fazendo. No momento ele não tá em casa, né? Ele desceu, pessoal, lá pro curral, foi colocar a ração para as vacas lá, né? Bem na hora que começou a chover, ó. O Hulk tá ali na calçada, o cachorrinho aqui de casa, pessoal. Chuvinha aqui tá animado, pessoal. O inverno aqui, ó, tá muito bom, né? Faz um tempozinho de sol, depois volta a chover de novo, né? E nesses dias, pessoal, aí assim, esse dia que tá vindo agora, né? É que tá chovendo mesmo. Aumentou mais a intensidade de chuva. Porque um tempo desse atrás, pessoal, tipo chovia, né? E fazia assim sol, né? Uns dias. E aí depois voltava a chover. Mas agora não, sempre chove muito mesmo. Como é que tá aqui, ó, o mato na palma, pessoal? Tipo, minha mãe já limpou aí, né? Mas o mato não morre não, né? Por causa da chuva. Fica sempre pegado. E o cercado também, onde a pessoa anda, onde a pessoa pisa, pessoal, é só água, só minando direto. Já tá bêbado já o cercado. Nem em todo canto. E tá. Muito bom a chuva, pessoal, muito bom mesmo. No verão, né, como vocês acompanharam aí, vocês viram os vídeos, né? Que chega aquilo seco, pessoal, amarelo que fica no tempo. A gente alimentando as vacas, né? O verão todinho, dando ração, cuidando, né? Tem que ter, né, o inverno e o verão, não é isso? O ruim desse tempo aqui, pessoal, onde a gente mora, né? É só as estradas, para poder estar saindo de casa, chegando, né? Quando tá chovendo assim, ó, tem dia que tá assim, foi pra escola, nesse jeito aí, ó. Aí eu às vezes pego uma oportunidadezinha que estia, né? Ver se é a conta de chegar na escola. Aí dá certo, mas às vezes que nem hoje mesmo. Hoje não tava estiado, tava chovendo bem fininha, mas deu pra assim mesmo. Deu pra ir desse jeito. A ladeira margem que tinha, né, foi colocada aqui sal, os vídeos que a gente colocou, né, tá mais de boa. O ruim aqui são um curral que tem ali pra tá passando, né, tá enfrentando todo dia. Mostrando aqui um pouco pra vocês, né, vocês vão acompanhando aí, ó, chuvinha maravilhosa, a água aqui, ó, descendo aqui no rodapé, que assim se chama, beleza? Minha beira da calçada, já tá feito por causa da pingueira mesmo, ó. Chovendo. Que tá de casa, pessoal. Quando fica se formando para chover, né, pessoal, ver lá de baixo, que a chuva fica vindo. Lá embaixo começa a chover primeiro, né, vai vindo, depois que não chega. Da chuva mesmo, ó. O pai era pra eu descer também, mas pai para ajudar lá. Mas a vaca tá acostumada, eu vi na hora que ela descer lá pro curral, né? Eu na chuva dessa, eu digo, vou nada, esperar esquiar por enquanto. Quando esquiar, apareça aí. Mas só que a vaca tá acostumada, não dá trabalho não, entendi. Pronto, pessoal, agora já parou de chover, ó. Parou agorinha, né? Fui lá embaixo já com o pai. Tá ajeitando as vacas, né? Agora voltamos aqui pra casa. E o meu pai aqui tá começando, né, pai, fazer a fogueira de São Pedro, né? É, fogueira aqui, gente. É sim. Vamos comemorar a noite de São Pedro, a festa de São Pedro. Verdade. Colocou esses dias para ir no chão, pessoal. Vai estar indo buscar mais ali, ó, na lenha. Agora assim de mão ali agora. Pra tá formando aí a fogueira, né? Vai buscar ali atrás, é? Tem ali aqui atrás também, galera. Vai estar indo buscar aqui. Pai resolveu buscar ali mesmo, pessoal, aqui, ó, na frente de casa, né? Ele foi lá atrás de casa, né? Mas não tinha a lenha boa que ele queria. Aí veio buscar aqui agora. Essa até ajuda pra pegar, a pessoa fala, viu?
É, formiga, né? Formiga, cobra. Escorpião. Uhum. Tem cuidado mesmo nessas casas que tem assim. Aqui pessoal, né? Jurema aí, ó, rojão. Tá encharcada, não tá essas? Ajeitando, né? Aí tem que pegar. Com gás, uma coisa e outra. Colocando aqui a lenha na carroça. Faz? Tá bom. Uhum. Pega isso aí. Levando aqui a lenha lá pro canto da fogueira, beleza? É. As casas que saem. Mas aqui a montar, né, pessoal? Aqui a fogueira, ó. Colocou esses dois paus assim embaixo, né? Ele gosta de estar fazendo assim, porque fica suspenso, né? Assim do chão, pra você não pega muita terra molhada nem tudo. Vocês vão ver como que nós vamos fazendo. Ainda é nessa, né, pai? É. Quatro trepadozinhas lá, né? É. Quando tá pegando água no chão. Aham. Na base dela, buscar mais lenha, né, pra colocar nela. Que eu não falei pra vocês, né? Dessa estiada aqui agora, ó. Mas já tá com um jeito de chuva de novo. Tá vindo, lá longe. Vou buscar mais lenha agora. Pronto, pessoal. Meu pai já pegou aqui toda a lenha que precisava, né? Aí, ó. Já foi montadazinha a fogueirinha de São Pedro, beleza? Aí, ó. Os pauzinhos aí bom, pessoal. Tá fazendo fogueira, né? Só que tá encharcado, né? Como é o tempo de inverno, tudo vocês sabem. Mas com um trabalhozinho aí, ela vai pegando fogo, pessoal, e dá certo. Que nem pegou a de São João, né? Tem um trabalhozinho também, mas deu tudo certo. Até mato tem, pessoal, mas assim mesmo. Meu pai vai estar até cobrindo aqui, ó, com plástico pra não encharcar ainda mais, né? Daqui pra de noite, beleza? Essa plantazinha aí, só é mais fácil acender ela, né? Então é isso aí, pessoal. Depois eu volto aí com o vídeo pra vocês. Aí, galera, é o seguinte, tá voltando com o vídeo aí. Agora já é tardezinha, pessoal. Já tá começando a anoitecer, né? Meu pai tá começando aqui a ajeitar aqui a fogueira pra poder estar acendendo. Já colocou aqui umas madeirinhas mais secas, não foi pra aqui embaixo? Foi. E agora tá colocando gás, né? Um gásinho é pra rodar, né? Isso. Aí coloca umas brasas, né? Pra coisas e tudo. Isso. Vai aquecendo, né? Vamos buscar fogo. Aham. Brasa. Aqui, galera, é o seguinte, então para buscar a brasa, ó, colocando aqui na fogueira.
Tá até serenando, pessoal, aqui, ó. E a chuva tá vindo ali embaixo, na chuva. Aí, galera, o pai tá abandonando ali, né, ó. A brasa vai aquecendo, pessoal, na linha mais seca. Depois vai pegando, né? Pegando aos poucos, beleza? Ok, galera, é o seguinte, já escureceu agora, ó, à noite. E meu pai aqui, ó, conseguiu colocar o fogo na fogueira. Tá esquentando, né, pessoal? Vai pegando ali a armadeira, né, e tudo vai esquentando. Aí quando pensa que não, né, tá tudo pegadinho, normal, né? Começa assim devagarzinho. É, chovendo. Mãe tá aqui, pessoal, aqui atrás. Aqui, pessoal, agora o meu irmão tá soltando aqui chuvinha, ó. Quem gosta é Jonas. Quando você é criança, quem gosta é pouco. Soltei muito chuvinha já quando era pequena. Já, mãe? Já. Também soltei pouco. Gosta, né, Aham. de soltar? Mãe tá aqui, galera, ó. Comendo aqui uma cozazinha. Aqui, gente, comendo um cuzazinho quente. Friozinho que tá, né, já chovendo, a fogueira sim. acesa. Olhando aqui Só a presta uma fogueira. coisinha quente. Só. É, tudo bom, gente, com vocês? Por aqui estamos bem. Isso Na aí. beira da fogueira, né, já? Aham. Olhando a fogueira queimar um pouco. É. Aí, galera, é o seguinte, ó, meu pai tá aqui agora no escuro, né, pra soltar um daqueles cavalinhos, pessoal. A gente conhece com cavalinho, né, como eu já falei aqui. Bora, meu filho. Isso aí, pessoal, só faz só esse barulho, né? Como vocês acompanharam no outro vídeo, meu pai até ficou bravo, não foi pra minha hora? Ladrão. Porque, pessoal, tem deles que faz esse barulho, né? E no final dá aquele choro. E esse, né, acabou não fazendo, só faz só o barulho. Eu fiquei brabo. Não gostou não, hein? Aí, você. Olha lá, César. Olha lá, você vai pegar fogo secando. Aí, como é que vai pegar fogo no secado? Secado molhado, né? Encharcado. Olha, César. Mesmo, lá longe. E aí, galera, é o seguinte, ó. A fogueira tá bem pegadinha agora. Queimando devagarzinho. Né, ó. Fogueira de São Pedro aí. E aí, pessoal, é o seguinte, ó. Isso aqui foi as coisinhas também que a minha mãe fez hoje, não foi, mãe? É isso aí, gente. A gente tá passando aqui o São Pedro. Foi, pra não passar em branco, né? Aham. Aí fizemos aqui as coisinhas Canjiquinha, simples mucuzá, hoje, foi. né? O milhozinho cozido. É, milho cozido, mucuzá e canjica, Aham. né? Mostrei tudo isso, né, também lá, pessoal, no dia da Fogueira de São João, né? Se quiser acompanhar lá o vídeo também, beleza? Nós fazendo, eu fazendo, não foi? Foi. Passo a passo de tudo fazendo. Uhum. Aí hoje nós só mostramos aqui já na mesa, Isso. né? Aí não podemos deixar passar em branco a última fogueira de São Pedro, né, já? Aham, verdade. É. Aí, pessoal, também vou estar aproveitando agora, né? Finalzinho do vídeo aqui, eu vou estar mandando um abraço aqui para todos os inscritos do canal, beleza? Então, galera, é o seguinte, né? Como eu falei, agora eu vou estar mandando um abraço para todos os inscritos aqui do canal, beleza? A primeira, né? É um grande abraço, um beijo aí para Riquelme de Junqueiro, né? Forte abraço mesmo, muito obrigado por estar me acompanhando. Só tenho agradecido de coração mesmo, tá bom? E mais um abraço aí para Lúcia de Minas Gerais, ela é, beleza? Forte abraço, muito obrigado de coração por estar me acompanhando, só tenho a agradecer, né? Forte abraço mesmo, muito obrigado, beleza? Então, gente, o vídeo hoje foi esse, né? Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar. Desde de tarde, né? O pessoal, comecei o vídeo naquela hora da chuva, né? De inverno aqui, mostrando tudo pra vocês. E aí depois, né, eu passo a passo ali meu pai fazendo a fogueira. E agora à noite, né, meu pai acendendo. E agora finalizando, né, pessoal, mostrando aqui pra vocês, né, as comidas que a minha mãe fez. Tá bom? Então é isso aí. Mas você que tá chegando, já se inscreve, deixa o like, compartilha o vídeo.
ative o sininho de notificação para você receber toda notificação de vídeo futuro. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!